Salve, galera. Tudo bem com vocês? Monter na área, boa galerinha. Hoje eu vou estar tá fazendo com vocês as missões secundárias aqui da biblioteca de Zoltomkel. Para vocês terem ideia, esses vídeos que eu tô fazendo de missão secundária tá demorando em média de 3 a 4 dias para ser gravado. Por quê? Porque eu não acho as missão. Eu tô fazendo um vídeo com todas as missões completo para vocês. E eu não acho a missão, tipo, eu não começo a fazer o vídeo agora e daqui meia hora termina. Não, demora dias. Pra mim, tá terminando a missão. São 15 missões e demora dias. Então, é um rolezinho chato, é um rolezinho demorado. Principalmente para quem tá gravando, porque. Eu preciso achar as missões, eu preciso fazer as missões e tá trazendo para vocês. Vocês só tem que ir no local que eu tô deixando e ir várias vezes. É isso que vocês têm que fazer e fazer a missão. Então eu conto com a ajuda de vocês. Já deixa aquele likezão, se inscreve no canal, ativa o sininho e bora fazer a missão. A missão sempre vai estar tá no local indicado que eu vou tá deixando aqui no vídeo. Então sem mais enrolação, bora jogar. Galera, achei a primeira missão aqui. Nossa, faz cinzas que chama o Carinha aqui ó. A localização é bem aqui. Agora é aguardar ele liberar a missão para mim fazer, né? Aí, ó, liberou. A missão chama Destino dos Erradicadores. Vamos seguir o carinha Ó, já terminei a missão. Como sempre. Agora é matar a galera. Ih, tá rolando treta, ó. Putz, morreu? Ah, pensei que já tinha morrido. Pronto, continuar seguindo ele. Mais um essas linguinhas é chato. Ó, galera, terminei a missão. Nossa primeira missão aqui da biblioteca de Zoltun Uma de 15. Destino dos Erradicadores. Galera, achei outra missão. Vou estar tá mostrando para vocês. É com esse carinha aqui, ó Luminoso. A localização dessa missão é aqui, ó. Tá vendo? Próxima a essa entrada que é do lado esquerdo. Agora é esperar ele, né? Boa vontade dele. Aí, liberou. Duro que não tô mostrando aqui para vocês, né? Ah, agora liberou. Tá vendo a galera? Agora mostrou. Fundações em ruínas. Bora lá, carinha. Vamos destruir os carinha que tá explodindo tudo. Os carinha que tá explodindo a galerinha. Vai, desarma aí, pô. Olha, lá ataca também. Aí. Bora matar. Pronto, galera, terminei. Que evento? Eu não tô fazendo nenhum evento. Ah, deve ser o Golem que terminou. Pronto, concluí. Fundações em ruínas. Fundações em ruínas. Galera, achei outra missão. A assistência perfeita. Vamos lá, então. Deixa eu já aceitar a missão aqui primeiro. Aqui, a galerinha, a localização para vocês. Ó. Bem aqui, ó. Então, ó, já terminei a missão. Vamos caçar a página perdida página de diário. Caraca, que louco. Mais página aqui perto. Então vamos achar as páginas. Aqui a página aqui, ó. Meu Deus, gente. Me protege aí. Eu tô curioso pra saber a história. Vou pegar mais uma página. Nossa, a uma página tá... Tá porra. Ele quer drenar um pouco do meu sangue. Para, professor. Caralho, que louco. Uai. O carinha deixou o baú pra mim e vazou, mano. Meteu o pé enquanto eu tava falando diário. 3 de 15. A assistência é perfeita. Galerinha, achei mais uma missão Justiça do Escorpião. Então, vamos tá aceitando ela aqui já. Ó, oh, apareceu o fantasma do cara. A localização dela, dessa missão secundária, fica aqui, ó. Eu já terminei a missão. Como assim? Agora matar a galerinha. Conversar com ele. Usa o braseiro. Ah, aqui, ó, galera. A entrada secreta vocês tem que usar aqui, ó, galera, o outro braseiro. Pronto. Agora você consegue entrar. Puxar todo mundo pra festa. Aí. Bom, galera, assim terminamos mais uma missão. Deixa eu mostrar aqui para vocês. Justiça do Escorpião. Vamos para as próximas. Galerinha, achei mais uma missão. Que missão é essa mesmo? Porque tá meio bugadão nela. Vamos resgatar ele. Ah, a missão chama Caçador de Prêmios, galera. Aqui, ó. Caçador de Prêmios. A localização dela é aqui, ó. Bem nesse lado esquerdo. Tá, porra. Você vai matar isso, certo? Ai, ah, vou tentar. Eu já completei a missão, como sempre, né? Mas vamos terminar. Morreu mais inimigo. O que, que é isso que esse cara tá fazendo? Nossa! Morreu. Essas missões são muito loucas, os caras sempre acabam morrendo pela ganância. o ah, que, que eu falei, ó? Ai, galera, olha o que, que eu acabei de falar, cara. Ganância, ignorância e mortes evitáveis. Infelizmente, não me surpreende. Não mesmo, não mais. Bom, galerinha, terminamos outra missão. A missão da ganância. Caçador de prêmios. Vamos para a próxima, galera. Galerinha, achei outra missão. Ladrões de camaradas. Então vamos já aceitar antes que ela some. A localização dessa missão é aqui, ó, galera. Nesse local. Vamos fazer ela. Ó, já tem uns inimigozinhos aqui. Nada para se preocupar. Vou ajudar o carinha aqui. Tá, porra. Foi esse ali, velho. Caralho. Que betada, mano. Completamos mais uma missão secundária, galera. Ladrões de camaradas. Galerinha, achei mais uma missão secundária em busca de força. Então vamos tá fazendo ela. A localização dela, galera, é próximo a essa escada aqui, ó. Ó, oh, já terminei já. Vamos continuar, né? Olha que trem doido. Ó o bug. Tá vendo que tá bugado? Agora trava a tela. Ah, Seguir esse carinha. Caraca. Muito bugadão. Ah, cara, era um golem que tava enterrado, mano. Terminamos mais uma missão secundária. Em busca de força. Galera, encontrei mais uma missão secundária aqui na biblioteca. Uma oportunidade incrível. A localização, galera, dessa missão é aqui, ó. Vou estar tá mostrando para vocês. Então vamos começar a fazer essa missão secundária. Já vou matar essa galerinha aqui e depois conversar com o NPC. Pronto, eu já terminei a missão, galera, mas vamos continuar, né? Vamos seguir ele agora. Ó que louco, virou Harry Potter. Ele tá abrindo a câmera ali para mim, ó. Vamos trocar ideia com ele. Agora eu tenho que proteger ele. Não, eu tenho que abrir esse baú agora. Pronto, tem esse pergaminho aqui dentro. Agora eu tenho que matar essa galerinha e sair daqui. Ah, nossa, nossa que ele que foi puxado, ele. mano. Que louco. Caraca, ele vai morrer, mano. Já era. Mais um ganancioso. Pronto, galera. Assim terminamos mais uma missão secundária. 8 de 15. Uma oportunidade incrível. Agora vamos passar para a próxima missão secundária, galerinha. A próxima missão secundária, galera, é cura de Petra Pance. Então vamos estar tá fazendo ela. A localização dessa missão é bem aqui. Então vamos começar. Bora seguir esse carinha. Já temos inimigo. Ó, oh, já terminei a missão. Vamos detonar essa galera que está aqui. Pegar esse livro trocar uma ideia com ele, matar mais galerinha, conversar de novo com ele, matar mais, cara é que é difícil matar essa galera, viu? Pronto, matamos aqui o boys, conversar com ele. E assim terminamos a missão secundária Cura de Petropança. Agora eu vou estar tá mostrando para vocês Cura de Petropança. Tá aqui, ó, galera. Agora vamos passar para a nossa próxima missão secundária. Nossa próxima missão secundária, galera, é Devoradores de Conhecimento. A localização dessa missão é bem aqui, ó. Então, já vamos começar a fazer, investigar primeiro assistente, Mata essas baratas e já terminei a missão investigar de novo, ó. Trem doido. Matar esses inimigos, colher esses cristais que ele vai dropar, e levar lá para estante. Agora vamos voltar, inspecionar a estante de novo, matar mais inimigo, trocar uma ideia com o NPC. E assim terminamos a missão Os Devoradores de Conhecimento. que mostrar para vocês. Aqui, ó, os devoradores de conhecimento. Agora vamos estar tá passando para nossa próxima missão secundária. Galerinha, achei outra missão secundária a espreita profundezas. Hein? A localização dessa missão é bem aqui, ó. Então vamos estar tá começando e vamos seguir. O Carinha, o Inspetor. Ó, achei alguma coisa aqui. Ó, tem alguma coisa atrás dessa prateleira. O que, que será que é ó? Vamos matar todo mundo. Vamos abrir o bolzinho. Achei outro baú, tá saindo os ladrão de dentro do baú, sei lá, buraco baú. Saiu um boys, matamos o boys, conversamos com a galerinha e terminamos a missão A Espreita nas Profundezas. Aqui ó, A Espreita nas Profundezas. Bom, galerinha, vamos passar agora para nossa próxima missão secundária. Galerinha, achei outra missão pureza formal, vamos estar tá fazendo ela. A localização dessa missão secundária fica bem aqui, ó. Então vamos começar, tem que descer lá embaixo, matar esse porrada de inimigo, pegar esse núcleozinho, sei lá o que, que é isso, e entregar pro reparador. Ué, caiu? Levanta aí meu filho, não é pra você cair não. Conversar com ele, bora seguir ele, matar mais essa porrada de inimigo. Apareceu um boys, mata o boys, pega a peça do boys e entrega pro reparador. Agora entrega pro reparador. Isso. Vai cair de novo. Não, não caiu não. Conversa com ele e assim terminamos mais uma missão secundária. Pureza formal. Pureza formal. 12 de 15. Vamos passar para nossa próxima missão secundária. Galera, achei outra missão, propósito animador. Deixa eu já pegar ela aqui rapidão antes que ela some. Propósito animador. Agora eu vou estar tá mostrando para vocês a localização dela. Ela é nesse cantinho, tem que seguir o golem. Eu já terminei a missão. Só matar a galera. Confira o tesouro. Agora eu tenho que ir na frente para matar a galerinha que tá no caminho. Que quer roubar? Ah, não. Eu tenho que pegar explosivos. Peguei. Posiciono o um explosivo. Agora matar esse carinha. Matei, trocar uma ideia. E finalizamos mais uma missão secundária. Propósito. que Esqueci o nome da missão. Deixa eu ver aqui. Propósito animador. Galera, falta duas missão para mim tá terminando: Maré de Areias e Capela de Ferro. Galerinha, achei mais uma missão. Essa missão chama Maré de Areia. Aqui na biblioteca. A localização dessa missão é aqui, ó. Aonde que eu tô mostrando para vocês? Eu já peguei essa missão porque é uma que tá faltando para mim. Tá faltando duas, na verdade vai faltar só uma agora. E essa missão é muito difícil achar ela. Ela fica exatamente nessa escadinha aqui, ó. Então a maré de areia é que Vamos tá fazendo ela agora. Eu já completei, na verdade. Agora descer a porrada em todo mundo e continuar seguindo o carinha. Descer a porrada em mais todo mundo. O que eu tenho que fazer aqui? Ah, vasculhar. Agora eu tenho que ir lá pra frente. Um boyzinho pra matar. Vamos descer a porrada nela aqui. Fraco. Destruiu o obelisco. Ajudar o golem, né? E assim completamos Marés de Areia. Caraca, finalmente eu completei você. Galera, que acha a última missão, ó. Tá nesse corpinho aqui, ó. A localização dessa missão, ó, galera. É bem aqui, ó. Nesse cantinho aqui, ó. Vamos tá pegando ela a capela de ferro. Temos que encontrar um livro. o livro tá aqui do lado já. Pronto, terminei as 15 missões aqui da biblioteca, mas vamos terminar essa missão. Derrotar a galerinha, vamos lurar tudo. Ah, usar o livro, velho, que louco. Harry Potter. Capela de ferro é um cara, mano. Pronto, conversar com a capela de ferro. E assim terminamos as 15 missões secundárias aqui da biblioteca, galerinha. Aqui, ó, galera. 54%. Completamos as 15 missões secundárias aqui da biblioteca. E foi pra 63%. Da hora, né? Bom, galera, espero que esse guia possa ter ajudado vocês a estar encontrando todas as 15 missões secundárias aqui da biblioteca. Eu vou ficando por aqui, mas antes disso, desce aí embaixo, se inscreva no canal, ativo o sininho já vai deixando aquele likezão. Eu vou ficando por aqui. Aquele forte abraço e até a próxima.